E aí galera, voltando aí com a parte 15. Estamos aqui no Playheim 3. Mata esse carinha aqui logo, vamos tentar fazer o mais rápido possível aqui. É, a gente segue aqui pra aquela sala lá que a gente ainda não foi. Cara, eu pretendia fazer 3 vídeos essa semana, mas tá difícil. O Camtasia acabou de dar ruim aqui. Tô usando outro programa aqui pra mim poder gravar. E vamos lá. Cuidado aqui com esse carinha aqui, quase que eu morro. Vamos aqui no. Pegar mais uma alma aqui do lado. Tome cuidado. Desviar o máximo possível aí da aí. Eita. Ui. Agora já era, pai. Beleza, tem mais cardeal aqui, tá o sangue e vamos na alma. Vai aqui agora liberar aqui o carinha lá que a gente vai ter que matar depois pra pegar mais uma alma. Nada aqui. Esse carinha aí, vamos teleportar aqui pra Nat. Neddy, Luke's in the asylum. He was calling out to me. Neddy, he needs me to help him. Hold on there, Mike. You can't be sure of anything you see or hear in that place. Try and stay focused on what you gotta do. But he's my kid brother, Neddy. Luke's dead. Try and get that through your stupid numbskull head. The evil's using you, can't you see that? Trying to weaken your resolve. Just get the Dark Souls and stop screwing around. Ooh, that told me. Get the hell out of here, Mike. We ain't got much time left. Bom, Mike aí se irmou que o Luke, irmãozinho dele, tá lá no Deadside. Vamos aqui conferir aqui, conversar um pouco aqui com o Ed. Ed, o nome dele é nem lembro mais, acho que é Ed. Mata esse carinha aqui. Que ele. Eu acho que na versão de PC eles são muito chatos. Versão do console eles demoram um tempo a arrancar teu sangue. Se bobear aqui, eles podem acabar te matando. What's up, Michael? You look like you've seen a ghost. Which I suppose is understandable, considering where we are. Luke was in the asylum. He was calling out for me. I don't know, but maybe I was just imagining it. You know, as the bard said, there are more things in heaven and dead side than are dreamt of in your philosophy. Shakespeare said that? Well, not exactly, but near enough.
I need to find out whether Luke's in there and why. You do that, Michael. I wish I could help, honest I do, but, well, you know how it is. Bom, vamos dar outro teleporte aqui pra asilo. Vai abrir mais um portal. Cuidado aqui, já chega pulando. Vamos meter o pé. Nossa, tô ruim aqui de passar. Ruim de controle aqui. Agora a maioria dos pedaços aqui que a gente vai fazer, a gente vai ter que ficar teleportando, indo pra lá e pra cá. Então vamos acostumando aí. Carinha ali que não vai descer, só pular aqui. Vamos descer aqui direto. Siga um túnel. Beleza, agora vamos para aquele portal onde a gente pegou aquele item. A rosquinha, se eu não me engano. E aqui tem um portal para abrir. Pegar nossa segunda tatuagem. I am the Lord of Desire. Aqui pro lado esquerdo. In praise of the Gad, tattooed Trinity, drumming ineffable power burning through the flesh. My ebon body, wrought with arcane designs, drawn by the Deadside's dragon breath, and entreated by the talons of the terrible mother. Dread beauty brings them unto me. Palms to flame, souls to fire. Black blood song coursing through the dragon's searing veins. Só peguei os sangue que eu tava precisando. Vamos aqui. Deixa aqui mesmo. Uma grande coisa. Só matar e passar. E vamos ter mais uma passagem aqui pro ursinho. Cuidado com essas mulheres chatas aqui. Tenta desviar o máximo possível. Beleza, aqui tem mais um monte. Então chamem elas, vem aqui pro lado esquerdo. E vai matando uma por uma. Essa é a
mais chato. Ah, o roxo, sei lá. Ela... essa magia dela pegar no chão, ela se divide em três. Por isso que ela é mais chata. Caralho, meu sangue já tá cheio, pô. Galera, é só passar, pegar a tatuagem e ir embora. Mais tarde a gente volta aqui. Não sei se tem cardeute ali. Dá uma olhada. Acho que não. Beleza, vambora. É, vocês deem dois toques pra frente pra cair nesse bloco aqui. Não tente cair no outro que vocês vão cair no... na lava. Na brasa, quer dizer, né? Vambora. Continua seguindo. A gente vai. Aff. Olha ali. A gente vai pegar uns itens ali na frente do cardeout. Nas paredes que dá pra queimar. Mas é só isso. Além disso, só a alma. Oh, a alma não, a tatuagem. Vamos lá. O sangue aqui que tá. Tava um blocozinho. Assim que a gente abrir aqui, vai vir mulher. Então se prepara aí. Aqui. Pronto, é só essas duas. E vamos abrir aqui todas as paredes aqui que... de fogo aqui. Dá pra abrir. Fogo não, né? De... sei lá que troço é esse. É pele, se é fã, sei lá. Vamos abrir aí todos que dá pra abrir aí com fogo. É, não sei se tem mais algum aqui, acho que não tem não. Aqui é da onde eu vim. Vamos... acho que... deixa eu ver... fiquei perdido aqui agora. Aqui. Subir aqui. Relevo que tem aqui. Galera, desculpa aí pelas qualidades do vídeo, né? Porque infelizmente esse Shadowman aqui do PC. Ele não tem modo window, tem modo janela no caso,
Pra gravar eu tô tendo que usar o Hypercam. O Hypercam é o seguinte, ele grava o full screen do computador. Então ele não tem um modo game, etc. Os programas que tem modo game eu tento utilizar no Shadowman aqui, mas não funciona. Ele nem abre com o jogo. Acho porque por ele ser antigo, né? Porque por ele ser um pouco antigo aí. Então pegamos aí a tatuagem. Vamos teleportar pra Templo de Fogo. Não, Templo de Fogo não. Caminhos da Sombra. Só pra gente pegar um cardeal que ficou pra trás. Se vocês quiserem aí no jogo de vocês, vocês podem vir aqui depois, sei lá. Mas esse é um único, sei lá, que ficou pra trás. Eu vou pegar ele logo. Seguindo aqui, tem esses bichos chatos que ficam voando e os da água, né? Então tenta ser o mais rápido possível, mergulha ou pula, sei lá. Vai embora. Pega o cardeute aqui e vamos dar um teleporte pra mais à frente. Para aquela ponte lá, terra devastada. Vocês lembram que aqui tem um monte de... Tem um espaço aqui de brasa. Então a gente vai passar por elas agora. Tem mais um portal pra gente abrir. Cardeute aqui e mais um ali na frente. Bom, vou pegar esse escudo aqui só e vou ficar por aqui, galera. Não sei se eu vou fazer outro vídeo essa semana. Vou tentar. Bom, se eu não fizer, final de semana, nesse final de semana eu faço. Beleza? Então, falou-se.